O Apoia-se é uma campanha de apoio em que você tem acesso a todos os conteúdos que a gente vê lá na Twitch que não vem aqui pro canal. Mesmo a gente postando 3 vídeos por dia, muita coisa não consegue chegar aqui no YouTube. Então essa é a forma que você tem de acompanhar os conteúdos que a gente faz lá na Twitch. Se você puder me apoiar, vai me ajudar muito. Mas caso você não prefira, você pode conferir esses e outros conteúdos gratuitos aqui no YouTube. E claro, as nossas lives lá na Twitch. Tamo junto! Cadê? Primeiro vamos dar uma olhada nesse grupo da SM que acabou de ser anunciado. A SM anunciou o seu mais novo boy group. Eu trago aqui, graças ao nosso incrível moderador e editor Tema, um perfil individual de todos os meninos e uma explicação de quem será o diretor criativo, que é muito importante, né? Depois do New Jeans, você sabe o quanto que é incrível saber sobre quem é a mente criativa ali por trás. Bem, vamos lá. Rise! Uma boa música do League of Legends, hein? Rise S1. A SM Entertainment acaba de revelar a lineup completa de seu novo boy group. Rise, confira a trid. Os meninos debutaram em setembro de 2023. Debutarão, né? Debutam. Os meninos debutam em setembro de 2023. Siga eles no Instagram. Tá, como que tá o Instagram aqui dos caras? Como é que tá? Como é que tá? Porra, Rise. Forte. Bom nome. Simples nome, né? Caralho, já tem foto de geral? Tá bom, calma aí, vamos lá. Shotaro! Grande membro aí que fez parte do NCT. Você tem muito conteúdo com ele. Tem até uma música do NCT chamada Connection, em que ele é protagonista, tipo, ele dança durante o vídeo inteiro enquanto os meninos cantam. Grande dançarino, né? Grande Shotaro. Shotaro que foi apresentador no SM CU, né, de fim de ano, que a gente ficou por horas ali falando, cadê o Shotaro? Queremos ir no banheiro, né, que a gente tava enchendo caneco. Mentira, não tava bebendo em live não, hein? Apelido, Taro. Idade, 22 anos, coisa favorita, moda, coisa essencial, óculos de sol, lista de desejos, tour mundial, mal posso esperar para ver vocês. Shotaro que fez parte da NCT, né? Mas recentemente foi anunciado em que teria apenas mais uma unit na NCT. Muita coisa era estipulada, né? Se ia ser uma unit japonesa, se ia ser uma unit hollywoodiana, né? Americana. Bem, fechou aí numa última unit em que eles vão se preparar pra montar. Mas não só o Shotaro, como imagino o Sung-chan, que são do NCT, vão fazer parte desse mais novo grupo. Cadê? Deixa eu pegar um momento aqui do Shotaro. Vou pegar aqui porra, assim não dá. NCT. Aqui, ó. Você pode ver um momentinho aqui do Shotaro. Ó o Shotaro. Falei que ele era protagonista. É isso, esse é o Shotaro. Beleza? Só uma palhinha, só uma palhinha. Só uma palhinha. Tá aí, né? Bonitas fotos. Enseuk, esse eu não tô ligado. Apelido Silverstone. Coisa favorita, basquete, coisa essencial, toca, lista de desejo, paraquedismo. Rise é o melhor. Esse cara é novidade, pelo menos pra mim. Eu não tô ligado dos últimos SM Rookies, não. A gente já até viu vídeos aqui, mas eu não tô muito ligado, não. Não tô muito ligado, não. E o Sung-chan? Sung-chan, apelido Jinsu, idade 21, coisa favorita, música. Coisa essencial, cargo, pente, lista de desejo, Billboard, Hot 7, 100, caralho, os caras chegam ambicioso, né? Porra, o cara aqui que era rookie, né? Paraquedismo, os caras que eram do NCT, Tour Mundial, Hot 100, o Ansu que era SM Rookie, tipo, o rosto dele é muito familiar, acho que a gente já viu algum vlog aqui. Tema, qual o nome dessa música aqui? A gente tem até no canal, ó. Na maratona do NCT a gente viu ela, obviamente, né? Porque é lá que o Sung-chan aparece. Qual o nome dessa música que tem esse figurino aqui, ó? Esse aqui, tá vendo aqui, ó? Dele com essas roupas? Qual o nome dessa música, chat? 90 Love? Eu sei que o Sung-chan tá nela. Aqui, cadê o Sung-chan? Eu
Eu vou esperar. Eu vou esperar, Temer. Quando você editar esse vídeo, você deixa só a parte do Sungchan, beleza? Que cara, a parte dele nessa música é muito foda, do Sungchan. Será que o Shotaro tá nessa música também? Não era um grande fã dessa música não, mas eu me tornei. Acabou de passar ele? Calma aí, diretora. Que era uma parte específica. É a Kirin parte. Ela tá até em Whistleness. Pô, o Sungchan é bonitão. Bonitão, bonitão. Cara, ele se tinha muito bom. Pô, o Tem é muito foda também. Caraca. Aí, o Sungchan. Essa é a... Puta que... Tô todo arrepiado. Pô, não tô zoando. Não tô criando conteúdo. Pô, eu acho essa parte muito foda. Muito foda. Talvez seja porque ela tá em Resonance. Eu sou o fã número um de Resonance, né? Mas, bom. Pô, ele manda muito aqui. Hype! Eu sou hypado pra esse cara. Foda-se, foda-se. Eu já chego com favoritismo pra ele dentro dessa. Pô, vou até. Até repetir. Pô, ele é muito brabo, pô. Porra, muito foda, muito foda, muito foda. Grande Sungchan aí, né? Que tem suas calças como coisas essenciais. É o que eu imagino que seja uma cargo pants, né? Muito bonito. Já tem até baia? Será, mano? Wombin! Apelido, produtor. Idade 21, um grupo mais velho, né? Coisa favorita, cachorros. É, coisa essencial, ser uma super estrela? Vamos dançar. Olha lá. Olha lá. Cargo é aquela cheia de bolso? Pô, se ele precisar dos bolsos, eu entendo ele. Que minha única calça com bolso rasgou. E eu vou nem comentei sobre isso em live, mas foi um grande trauma. Tá aí o Wombin, né? Várias fotos do Wombin. É, o Wombin tem grande destaque no vídeo de hoje. Sungchan. Seungchan? Sungchan e Seungchan. Pô, isso aqui é um esculacho com o fã. Fã novo. Imagina se a pessoa chega no K-pop e escuta isso. Sungchan, Seungchan. Pô, ela dá um mortal pra trás de surto. Idade, 19 anos. Coisa favorita, cantar. Coisa essencial, piercing. Gostei. Lista de desejo, explorar o mundo. Feliz. Sorrir. Ah, gostei desse nome. Apelido, Pori. Idade, 19. Coisa favorita, hipopótamo bebê. Eu gostei do hipopótamo bebê. Eu gostei. Será que tem um TikTok do hipopótamo bebê? Sabias que? Sabias que o quê? Os hipopótamos bebês, também conhecidos como terneros, terneros, nascem bastante grandes em comparação com outros mamíferos. Em promédio, um ternero de hipopótamo pode pesar alrededor de 50 a 55 kilogramos ao nascer, lo que los convierte em um dos mamíferos mais grandes ao nascer. Quizás não. Sabias que... Oh, bonitinho pra caralho o hipopótamo bebê, né? Perfeito. Caralho, que específico. Coisa essencial. Boné. Lista de desejos. Collab com... Pô, os caras são muito ambiciosos. Que porra é essa? Collab com Bruno Mars. Bonito sorriso. Eu
It seems like over to us, 사진다투성 의미 없는 상처를 남기고 전부를 되돌리기. Cortei sem querer, mas tudo bem. Caralho. Caralho, o grupo é grande. Sétimo, hein? Anton, também conhecido como Chen Yong. E são todos coreanos? Não são, né? Que o Shotaro é japonês. Não sei as nacionalidades dos caras. Apelido Brecchio. Isso é coisa de italiano, hein? Coisa favorita. Comidas gostosas. Coisa essencial. Moletom. Lista de desejos. Visitar o espaço. Pô, esse cara aqui tá na realidade. Esse cara aqui cagou na cabeça de todo mundo que sonhou. Porque a mente dele tá numa parada muito irreal. Mas tudo bem. Tem que sonhar, né? Tem que sonhar. Sonhar é pra isso aí. Foda-se. Ah, tem uns videozinhos deles, né? Tinha em todos e eu não reparei? Ah, será que tinha em todos e eu... Ah, não. Não tinha em todos, não. Em todos, não. Não, não tem em todos, não. Só é uma fotinha. Ué. Caralho, tem em todos. Shotaro. Pô, desculpa, chat. Eu fui moleque. Será que Shotaro vai ser líder? Em Seuk. I see you get excited when I put this tip inside. I like the way you write it. I saw me, it look like seven. Just like 5-0, I got 5-0. Just like domino. Aqui temos o Sung-chan. Mas aí é só foto mesmo. Eu já fiz um bom trabalho de mostrar um bom momento do Sung-chan. Aqui a gente tem o produtor Wombin, não tem nada também. Aqui temos o Seung-chan, a gente ouviu ele cantando. Aqui temos o Sorri, a gente viu ele aí. Aqui temos o Anton, coreografia criada pelos membros. É... Shotaro e Wombin, performado pelo AT7. Esse vídeo aqui a gente vê no YouTube? Ah, é um grupo de 7 pessoas. Rise. Nossa. Opa. Vamos ver mil inscritos, hein? Pô, mó hype, mano. Mas tá certo? Caralho, os caras gravaram um vídeo em 360p, pô. Que porra é essa? A gente tá em 2023, cara. É outro vídeo? Ah, então tá valendo. Se é canal fake? Mas são eles mesmo, né? Pô, maneirinho. Ah, por isso que tá aparecendo que eles gravaram no porão. Cadê? Onde que eu acho? Tá na playlist, Tema? Eu não reconheci. Eu não reconheci. Não tá na playlist, né? Rise é com Z. Caralho, é o Rise do LOL. Opa! Opa! Pô, eu gosto da cara desse maluco. Tá ali na playlist? Pô, desculpa. Eu não vi. Pior que só o Shotaro já dança pra caralho, pô. Ah, vai primeira geração, hein? Tem sample do Age of Tito, tá explicado. Pô, gosto muito da voz Sung-chan. Gosto, é a voz dele, não é? Não sei se é. Foda-se também. Se for assim, já me comprou? Pô, cara, seguinte, eu acho que não vai ser assim, não. Tá ligado? Calma. Mas eu acho que, não que a SM, não vou me complicar agora, nem tenho intenção de. É, eu acho que existe uma assinatura muito grande nos grupos da SM. Você consegue ver a nota dos produtores, o jeito de produzir da SM, em todos os grupos. aespa, Red Velvet, o último álbum do Girl Generation... É, só pra eu não me estender muito, né? NCT, Super Junior, tudo você vê algo muito, muito SM, sabe? E aqui mesmo tu já vê. Então, tipo, talvez você veja um pouco do que você gosta,
do que você pensa que idealiza já pelo que o clipe mostrou, até porque eu acho que vai ser um grupo muito performático, né? Não atores aparecem já dançando, e assim como muitos grupos de K-pop são, né? Mas eu acho que esse talvez seja o grande diferencial deles, né? A performance. E talvez você tenha nuances disso. Não que todas as músicas que eles vão fazer sejam experimentais, mas eu acho que você pode esperar esses lapsos, sim. Não o estilo, mas talvez lapsos. Isso é positivo. Enfim, uma análise crua de achismo e adivinhação, né? Porque não tem como a gente prever o que vai acontecer. E só reforçar que eu não disse que todos os grupos da SM são iguais, beleza? Eu disse que existe aí um jeito de se criar música da SM que me agrada muito e hoje torna a SM a minha empresa favorita musicalmente falando. Pô, muito maneiro. É um grupo mais velho, né? Isso é muito maneiro, mano. Todo mundo é maior de idade. Isso não é nenhuma crítica aos grupos que não são também. Mas, tipo, pô, muito maneiro, muito maneiro. Muito maneiro. Caralho. All Lines Shotaro NCT. Será que existe esse vídeo? Salve, Mari! Muito obrigado pelo sub, hein? Tamo junto! Pô, será que tem? Eita porra, Shotaro e Sungchan, Rook não sei o que aqui, ó. 11 meses atrás. E tem os caras do grupo aqui também, né? SM Rookies. E dançam, hein? Pô, muito obrigado, viu, Mari? Obrigadão pelo Summer. Pô, maneiro, mano. Vai ser grupo... Pô, maneiro. Maneiro mesmo. Me hypa muito também. Cabelo rosa não tá. Os outros dois estão. Além do Shotaro e do Sungchan. Se saca. Pô, eu quero pegar as linhas deles no NCT, velho. Pô, muito... Pô, a gente já teve... Acho que existe uma particularidade na história do Shotaro e do Sungchan. Os dois fizeram parte de um dos maiores grupos de todos os tempos. Eles não foram expulsos, eles não pediram pra sair, eles só foram pra outro grupo, né? Isso é muito único. Isso é muito único, né? A gente tem vários casos de alguém que saiu e foi pra outro grupo. A gente tem isso no card, a gente tem. Mas foi uma coisa muito de boa, né? O ambiente do NCT abre espaço pra isso, né? Pelo menos pro Shotaro e pro Sungchan, que não tinham debutado em nenhuma unit fixa, como AV, NCT 127 e NCT Dream, né? Shotaro tem uma voz grossa, maneira, mano. Caralho, será que eu acho um videozinho de todos os momentos do Shotaro? Ao Sungchan, Shotaro Lines e NCT Song. Foda-se. É esse vídeo que a gente precisa. Porra! Nossa, eu já vou até agradecer esse cara. Você é uma linda pessoa por ter feito esse vídeo. Caralho, nem vi o vídeo ainda. Mas agradeço a intenção. Vídeo. Porra! Caralho! São Paulo? O cara faz o edit dele, mano. Taja Hall, my Sadly Sungchan Shotaro Officially.
Ah, ele fez porque eles saíram, né? Why decide to make this video as tribute for their hard work? Ah, mas eles estão no grupo da SM, pô. Fica tranquilo, pô. O cara deve ter ficado preocupadão, né? Maneiro, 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 maneiro. Bora! Enjoy. Eu tô preparado pra curtir. Eu tô preparado. Sung Chan. Esse beat é bom. Like Bubi. Pô, será que só vai ser assim? Cara, é hype o Sung Chan, hein? Chaos. Chaos. Ele sabe muito, ele botou aqui, ó. Very iconic. Porra, muito Sung Chan, muito icônico. Mesmo. Eu tô interagindo, beleza? Eu tô intera é dessa forma que eu gostaria que vocês conversassem comigo no YouTube, beleza? Porra! Pô, essa linha é muito foda. Essa linha é muito foda. É ele cantando? Pensei a voz dele cantando, não. Pensei a mais falado, né? Esse álbum eu já ouvi. Já ouvi algumas vezes. Pô, maneiro esse vídeo, né? Maneiro. Pô, gostei muito do Sungja. Posso acabar babando outro? Posso, né? Não é deselegante, não, né? Ó, esse a gente ouviu. Tem react no canal. Essa música é legal, eu gosto dela. Tem a voz do Jimin aqui também, não tem? Tô maluco. Ó, agora chutaram, né? Pô, pior que essa parte é muito icônica também. Do chutaram, né? Essa... esse pré-refrão, né? Caralho, ele mete o anywhere. Caralho. Make a wish. Let me do it for you. Olha ele cantando também. Baby, you save ya. 난 이제 알았다고 늦었지만. I wanna do something for ya. You don't want just be my lover. Isso é parte 2. Esse é muito bom. Mocsori kunya tuko shipo so mor hada ga chal gonji do kungumang go kakko. Yeah, dadu dagi go gana jugo ship. Iron sara hanbon hebom nado dalajo. Mol morenen ne chingo yakan buzame. Brum brum enji sori katun shinjan pakdoi noegero talinen jun. Running. Running. Maneiro, mano. Maneiro, pô. Maneiro. Maneiro.
Maneiro. Seguimos aguardando aí, né? O que ele faz? Ah, ele vai fazendo linhas assim, né? Pô, bonitas as thumbs. Caralho. Ele posta alguns vídeos. Como se fosse o vídeo oficial. Ah, legal. Maneiro o vídeo que a gente assistiu. Bacana. Esse canal é uma tentativa de fazer você conhecer o meu trabalho lá na Twitch. Então fica ligado que a gente se esforça muito pra que você chegue lá. Tamo junto!